Boa tarde a todos, cumprimento a mesa em nome do presidente Abner, os nobres colegas vereadores, os munícipes que nos acompanham aqui pela TV Câmara, através da internet e da TV. Bom, quero hoje começar parabenizando a nossa cidade, Aderbal, pelos 367 anos e ter o prazer de divulgar aqui uma notícia importante. Pude começar a articular a vinda de uma grande empresa aqui para Jacareí, como tenho citado algumas sessões, e hoje o fato se concretizou. Nós estamos trazendo, participei diretamente, o primeiro contato que fizeram foi comigo, a empresa do Grupo San Globan, a Quartzolite. Vai fazer uma fábrica aqui em Jacareí, na região do Pagador de Andrade, um investimento até 2030 de 150 milhões de reais, e a criação de quase 400 empregos diretos. Acabei de receber aqui um telefonema do presidente da empresa. Eles fizeram a primeira reunião ontem, o que eles chamam de kick-off, que é o pontapé inicial, montar o time, cada um com as suas atribuições. A área já está comprada, as obras começam agora, Abner, nesse segundo semestre, e as operações estão já previstas para se iniciar em 2020. Essa é uma das funções do vereador. Buscar recursos, essa empresa ela estaria indo para a região de Jandira e, pelo conhecimento que a gente tem com os empresários, a gente conseguiu articular para que essa empresa viesse para Jacareí. Parabéns, Jacareí. É o PSDB de Jacareí acelerando Jacareí. E falando aí em acelerar, quero parabenizar, Paulinho, o prefeito do seu partido, o Adriano Leite. Tive o prazer de conhecer o CSI lá em Guararema. Nós vamos ter agora, já estamos licitando aqui para Jacareí o COI. Parabenizar aí o governador do estado de São Paulo, a Rota, por estar investindo em trabalho de inteligência da polícia. Hoje, lá em Guararema, Aderbal, 25 bandidos tentaram aí estourar os caixas eletrônicos. A polícia já tinha essas informações aí por meio de inteligência. Parabéns à Rota, que abateu 11 bandidos. São 11 mortos, Aderbal, 11 CPFs cancelados, como diz aí na linguagem da polícia. Mas espero, sinceramente, fiquei abismado com uma notícia hoje, e vou me solidarizar aqui, nessa tribuna, com os policiais de São José, Abner, que mataram o chefe do tráfico lá do PCC, na região do Campo dos Alemães, e pasmem, de vez de ser condecorados, eles vão responder por homicídio doloso, estão afastados aí das suas atribuições junto à polícia. Isso é um absurdo, é uma distorção de valores enormes, a gente tem que estar revendo isso. E recebi a informação agora do governo do estado, segurança pública é um problema grande aqui da nossa região, e o governador João Dória acabou de anunciar um investimento de 20 milhões de reais para ampliação do Copom em São José dos Campos. Será um novo prédio, nova tecnologia, contratação de um efetivo maior aí, 20 milhões de reais para aumentar, para que seja aumentado o Copom da região. E o Copom é quem coordena a ação da Polícia Militar no nosso Vale do Paraíba, nas 39 cidades do Vale do Paraíba. E quero, continuando aqui nossos temas livres, estou aqui com a fitinha azul. Nós entramos aqui dia 2 de abril, o mês de conscientização sobre o transtorno do espectro autista. A gente fez um projeto aí esse ano para a instituição do Abril Azul. Por que o Abril Azul? Porque o espectro autista ele é mais comum nos meninos. Então, importante aí esse mês já é para que a gente conscientize as pessoas do que é o espectro autista e ajude a diminuir ainda mais o preconceito que os portadores e os familiares sofrem aí na nossa sociedade. O ano passado também já fiz, a gente abraçando essa causa, tinha feito um projeto com a vereadora Sônia Patas da Amizade, para a gente reconhecer, para que os estabelecimentos públicos e privados em Jacareí dê preferência no atendimento para os portadores do espectro autista. Outro assunto que eu fiquei meio e quero debater e fazer um pedido aqui nessa tribuna. Fiquei meio
triste e meio assustado com a deputada estadual Letícia Guiar, do PSL, fazendo um pedido para o governo do estado para que se instale um hospital regional lá no fundo do vale. Fundo do Vale é uma região importante? É sim. Mas não mais importante do que a nossa região aqui de Jacareí. Já temos um hospital regional aqui em São José dos Campos, mas queria lembrar, deputada, que a nossa região, só a nossa região, atende, esse hospital atende as cidades de Paraibuna, Santa Branca, Jacareí, Igaratá, São José, Caçapava e Monteiro Lobato. Nós estamos falando, deputada, de uma população, nós temos os últimos dados oficiais do IBGE, de 1 milhão de habitantes, mas estima-se que hoje a população dessa nossa região seja em torno aí de pelo menos 1.300.000 habitantes, contra 450 mil lá do fundo do vale. Vamos deixar de fazer política. A senhora foi bem votada, a senhora concentrou seus votos aqui em São José e em Jacareí. Jacareí foi a segunda cidade que a senhora teve a maior votação. E Jacareí merece, sim, um hospital regional. Só para dar os dados do Hospital Regional de São José aqui, quero mostrar alguns dados. Nesse último ano de funcionamento, ele fez 4 mil internações, 2 mil atendimentos em hospital dia, 4.800 cirurgias, 2.800 atendimentos de urgências, 45 mil atendimentos ambulatoriais, 23 mil exames de imagem e 183 mil exames laboratoriais. Então, ô deputado, vamos trabalhar junto com a gente. Jacareí, por muitas vezes do ano, é a segunda cidade de arrecadação aqui do nosso Vale do Paraíba e necessita. Nossa população é maior que a população do fundo do vale e merece e necessita de um outro hospital. Inclusive, durante a campanha, fiz um pedido ao nosso hoje governador eleito, o João Dória, precisamente no dia 10 de agosto de 2018. Roda o vídeo para a gente. Ficou ruim esse sistema da câmera aí, hein? E a gente precisa muito da ajuda do governo do estado para a nossa cidade. Por muitos meses do ano, Jacareí é a segunda cidade, a maior cidade de arrecadação do Vale do Paraíba. Te pedir que você olhe com muito carinho para que o estado instale aqui em Jacareí um hospital regional e um AME aqui para os nossos munícipes de Jacareí e das cidades vizinhas. Obrigado, Jacareí. Então, fizemos o pedido do governador e é muito importante que a nossa Jacareí tenha um hospital regional e tenha um AME. A prefeitura, via Secretaria de Governo, também está fazendo o programa Participa Jacareí. Estamos indo das regiões, são 16 regiões aqui que nós dividimos a cidade. Serão 16 encontros para que a gente escute a população, para a gente elaborar o orçamento do ano que vem. Isso é muito democrático. Nós estamos aqui como servidores públicos e temos a obrigação de escutar a população. Queria que a técnica rodasse o vídeo aí da dona Vera, na reunião que aconteceu lá no 1º de maio, onde foi discutida ali a região do Portal, 1º de maio e Garapés. Por favor. Bom dia, doutor Rodrigo. Olha, doutor Rodrigo, a nossa reivindicação aqui mesmo, básica mesmo, são uma área de lazer, curso profissionalizante para os jovens aqui. Precisamos tirar os jovens da rua e eles mesmos reclamam. Dona Vera, nós não temos onde jogar bola, nós não temos onde fazer o curso profissionalizante. Não tem condições de ir na cidade para fazer curso lá na cidade. A cidade tem tudo aqui, nós não temos nada. Então eu peço para o senhor ajudar a gente com os cursos profissionalizantes, precisamos de ajuda para a gente ter área de lazer para os nossos jovens. Obrigado, dona Vera, pelo seu depoimento, com toda a sua sabedoria e sua história aí como líder de bairro. Também vou fazer outra cobrança, a quarta vez, já fiz várias vezes essa cobrança, a Secretaria de Mobilidade Urbana precisa dar um jeito ali no acesso ali, quando na rua São Diego, para acessar a rua Passadena, os veículos grandes toda hora encrenca ali. Essa semana foi outro caminhão. Secretário,
ou faz a obra e resolve o problema, ou volta atrás, não é vergonha para ninguém voltar atrás e restabelecer a via de mão dupla ali naquela avenida. Mas nós temos que resolver do jeito que está, não dá para ficar. Outro assunto que quero abordar, na última semana, no último sábado, fui com o vereador Aderbal, a vereadora Lucimar, nós tivemos um encontro importante do PSDB no diretório lá em São Paulo. O governador está empenhado em criar, já existia, agora está recriando o secretariado de vereadores, e vamos dar força para poder dar força aí para os vereadores do PSDB no governo do estado. Depois dessa reunião, Aderbal, já tive a honra de receber o convite para ser o coordenador do PSDB em toda a região do Vale do Paraíba. Então, a gente vai fazer essa articulação com os mais de 60 vereadores que nós temos aqui no Vale do Paraíba, para estar levando as demandas do nosso Vale do Paraíba, já que, infelizmente, o PSDB não elegeu um deputado estadual. Então, vou precisar muito da ajuda sua e da Lucimar aí, para que a gente faça essa articulação juntos com demais, para a gente levar as demandas do nosso Vale do Paraíba aí para o governo do estado. E para finalizar aqui, que meu tempo está acabando, aqui o Luiz Oliveira, tive a oportunidade de acabar de protocolar com ele, deve estar anunciando nos próximos dias o governo do estado, o aumento de 20% do Programação Jovem, que é uma bolsa de estudo para os jovens carentes de 14 a 24 anos. E para terminar, para o aniversário da nossa cidade, eu queria que a técnica colocasse um vídeo da nossa querida Salete, servidora dessa casa, um poema que ela fez aqui para a nossa cidade de Jacareí. Boa tarde a todos. Eu vi uma cidade esquecida no tempo, ruas de terra vermelha batida, escondida atrás de um rio, um povo literato, retraído em suas lembranças, de um passado não tão distante. Eu vi uma cidade ferida em seus valores culturais, uma Atenas deixada para trás, desanimada na labuta de seu dia a dia. Eu vi uma cidade a passar por mim e me deixar a sonhar. Eu vi essa cidade ressurgir e no topo da nação apontar, da luta de poetas idealizadores, de artistas amadores, de cantores eruditos, de músicos sonhadores, de professores que se tornaram educadores, fazendo novamente a luz brilhar. Eu vi bravos homens e mulheres se levantarem, como um exército da salvação, saíram de trás do rio e sonharam mudar. Mudar na raiz, os pequeninos resolveram incentivar. Mudaram atitudes e pensamentos de conquista viraram ações. Assim, vi mudar minha cidade e minha nação. Mestres se colocaram à frente, orientando sabiamente nossos filhos jacareienses. Esses despontaram em São Paulo e se mostraram ao Brasil, encabeçando listas como os melhores. Eu vi minha cidade ser amiga das crianças, ser destaque em cultura, valorizar suas origens e acreditar: nós podemos. Somos capazes de mudar, transformar gerações, conquistar posições de destaque, ressurgir, o passado fazer renascer. Somos berço da cultura e do saber. Em nossas veias pulsa sangue de poeta, escritor, professor, músico, profissionais, guerreiros e muito, muito mais. A cidade que eu vi passar ressurge formosa diante dos nossos olhos. Grécia do Vale, Atenas do nosso ser, berço da cultura e do saber. Parabéns, Jacareí, por seus 367 anos.